Vamos lá, minha rapaziada. Vem aí com mais uma ferramenta aí para poder ajudar aí a levantar algum tipo de dinheiro. Esse aplicativo, esse site, essa plataforma aí que é o Mercado Livre. É um dos vídeos que eu venho colocando aí, como o LX e o Marketplace. É o mesmo segmento aí de vendas, né? São plataformas, são aplicativos que você vende aí produtos, coisas que você tem em casa, coisas aí que você não utiliza mais. Então são um tipo de aplicativo aí gratuito que você consegue levantar algum tipo de dinheiro aí. Eu venho colocando dicas a respeito desse tipo de plataforma aí, devido ao pessoal nesse momento aí tá com dificuldade aí de grana. Então essa daí é mais uma plataforma aí que eu indico aí para você colocar o seu anúncio de qualquer item que você tem em casa que você não esteja mais utilizando, uma coisa usada ou nova. Então, qualquer tipo, tem diversas categorias também, esse segmento aí do Mercado Livre. Assim, o Mercado Livre já é mais dinâmico, né? Mais completo. Mas o princípio é o mesmo. É criar uma conta aí com os dados e criar login, senha, colocar um telefone. Tirar foto aí dos itens, das peças, colocar o anúncio e aguardar os contatos aí. Então, assim, também super indico aí essa plataforma aí que uma plataforma de vendas, né? Muito utilizada aí, que é o Mercado Livre. Vamos passando aí para deixar essa dica aí. Essa plataforma aí que é o Mercado Livre, plataforma aí bem completa, estamos falando aí de algo em torno aí de umas 43 categorias aí de produtos para anunciar assim. Então é algo assim bem completo. Você consegue anunciar e vender aí qualquer tipo de produto. Praticamente tudo se vende aqui. Plataforma aí que também para anúncios particulares. Também te dá essa opção aí de anúncios grátis. Então, quer dizer, com o intuito aqui é que você não gaste dinheiro algum e venda algo que você já tenha em casa. Que o intuito aqui final é conseguir algum dinheiro. Desde já que a pessoa está sem dinheiro, então o intuito é de não gastar nada. Então, super indico aí também essa que é aí a plataforma aí, o Mercado Livre. Também super indico aí. É isso aí, galera. Vou colocar esse vídeo aí. Quem gostou do vídeo aí, se inscreve aí no canal. Que tão logo eu tô trazendo mais vídeos aí para ajudar aí.